Vamos com eles. Renan na boca, hein? Metade foi pra conta. Vamos, me tirando atrás, mano. Luiz já me tirando, hein? Deixa os carros, se foda, agora é a gente. Vai, parceiro, abre. Sabe que fica o ciclista, velho? Vamos, acompanha. Tem outra faixa pra eles passarem, tem outra faixa. Deixa eles passarem pela outra faixa. Luizão, primeira vez que ele vai entrar, velho. Diferença novamente, mata a fuga do Pavarotti. Passada, hein, mano. Temos um ataque, hein? Reinaldo baixou a marcha. Um ataque com o fiel. O parceiro deles, fiel escudeiro. Salomão e Reinaldo. Muito rápido. Mais um ataque atrás. Amor, irmão, só tem 11 aí, hein? Só tem 11. Baixou todas as marchas. 165, mano. Luizão, não deixa barato. Acompanha, mano. Acompanha. Meu Deus do céu. Passou que nem uma carreta. Segura. Céu. 80 por hora! Segura! Jesus do céu! Uma carreta! Tirou feito uma carreta! Meu Deus do céu, que passada! Deixaram o cara com raiva, hein? Eita, JP! Leno me deu quase. Mais um ataque do Leno! Você é louco! A pula na roda, Leno! Marcelo, para com o chinão da boca!